Don't shoot. Escudão, ó. Calma aí, e que tão aqui, ó. Tá com sniper? Não é? Tá com sniper ou rifle de caça? Dois caras aqui. Eita, pô, tô morto. Matei? Boa. Não sei como eu consegui matar. Mas tava longe. Tá aqui embaixo, Zip. Eles nem viram, eles estão de costa. Putz, eu não vou conseguir cair. Cadê o outro? Olha o lag, mano. Que bosta, velho. Ah, não dei nessa, hein? Aí tem gente vindo. Tá aqui, ó. Ih, caramba. Já me acertaram lá na puta que pariu. Que longe, velho. Tá aqui comigo. Matou. Ah, foi você. Tem mais alguém aqui? Tinha lá na frente, me acertou. Quer pegar o airdrop aqui? Peraí, fez de outro ninguém vindo, acho que vai ter alguém vindo aqui. Não, tô falando que tem um airdrop parado aqui. Tô vendo o cara mirando aqui, ó. Ó, um grande. Tô vendo. Tô na merda. Desceu. Um caiu. Passei. Cuidado com esse cara que tava aqui embaixo, mano. Merda. Passou um cara aqui por nós de up pad. É aqui, é aqui em cima. Derrubei um. Boa. Okay. Oh, saltou. Tem jump pad aí embaixo de você. Mas acho que tem gente aqui também, hein? Tem não, ele matei o amigo dele. Tem gente aqui. Valeu. Ai caramba, safe, velho. Você matou amigo, o cara lá? Não. O cara tá atrás de nós, velho. Não morreu, que idiota. Morreu. É o cara que tava comigo. Acertei. Ah, peguei. Onde que tá os caras? SO, atrás da árvore ali. Não tô vendo. Tem que ficar lá em cima também, não tem? Ah, tô vendo. Eu vou tentar vir aqui na maciotinha, acho que eles não me viram. Olha os outros dois ali, ó, na frente. É.
Matei. Tô rushando, tô rushando. Vem, Alisson, vem, Alisson. Não acredito, véi. Eu matei ele, meu Deus. Pô, vai se ferrar, mano. O que aconteceu? Eu peguei e matei um amigo dele, de sniper. Aí nisso, eu vim rushando. E aí ele tava aqui embaixo se curando. E aí eu comecei a atirar, o maluco meio que tava com aquela proteção. Aí ele virou em cima. Virou em cima de mim. Ah, mano, essa aí era nossa, tio. Nós tava deitando, velho. Tem só mais dois só, mano. Ele tá lá em cima da montanha, olha. Tá em cima da montanha. Olha lá. Atira de risco. Pô, um morreu na tempestade, outro caiu errado. Meu Deus do céu, olha essa partida.